Salve, salve, turminha do canal Aperte Start. Voltamos com mais Mario Kart. Uma Copa! Mais Copa pra vocês, galera. Ah, meu Deus. E é uma Copa muito especial. Nós vamos começar a revisitar alguns dos circuitos dos outros jogos. Olha, vocês estão vendo que tem personagens pra gente desbloquear? É, tá vendo? A gente desbloqueou a Rosalina. Que alegria. Eu vou ficar com a tartaruguinha. Eu vou com a Baby Peach. Eu estou me dando bem com ela. Baby Peach? Baby Peach. Ah, eu vou ficar com a minha véia Quaker. Que tal? Ah, eu tô em dúvida. Qual você prefere? Se eu vou no carrinho de bebê ou se eu vou no patinho? Dúvida cruel, hein? Vou no carrinho de bebê. Beleza. Então, e agora, essa é a Copa Concha. Shell Cup. Não tem a ver com o posto Shell. E a gente vai começar numa fase da... Da Peach, olha só, essa fase aqui é do GameCube. Nada mais justo do que... É, o da grande Copa! Copa Shell, a Copa da Concha. Ai, começando ai, aqui no circuito do GameCube, baseado no jogo Super Mario Sunshine. Vamos lá. Na Delfino, na Ilha Delfino. A gente começa em última, né? Porque o jogo é injusto. Porque o jogo quer que a gente perca. Ah, nem larguei bem, quer dizer... É, eu também não. É, uma das coisas muito importantes desse jogo é justamente largar bem pra fugir da multa. Ah, Bowser! Olha, Baby Peach! Cuidado com os patos aí, Baby Peach. Tá. Olha uma pistinha perigosa. Os patos são seus parças. É, os parceiros. Ô, Mario! Olha o Mario, mano! Ele saiu do armário. Cuidado aí, Baby Peach. Ah, eu acertei ele com um casco verde. Filho da... Aí o Daniel já aproveitou a leva ali que eu levei uma porrada. É, eu tava tentando acertar o Bowser, né? Mas não... Aí, o pato pegou o Bowser. Nossa, agora sai de baixo. Cadê o Bowser? A Beach... Ah, o que aconteceu? Eu não sei o que aconteceu. Acho que você foi pega por um pato. Não, pior que não. Não? Não. Bom, Peach. Por enquanto, a corrida não tá ruim, não. Você tá em quarto. Aí, então, pegou o Bowser. Tô tentando... Ah, eu tava em primeiro. O Bowser vem me encher o saco. É... Não, a função do Bowser é essa mesmo. Ele é um vilão. Vilões fazem vilonices. Ah, é você que tá em primeiro? Agora sou eu. Eu mandei um casco vermelho, não sei o que aconteceu. Não, não me pegou. Toma cuidado com as bananas. Cuidado com a banana aí no perto da linha da chegada. Eu mandei um casco, mas eu acho que ele não vai te pegar. Não, não vai tá pegar. Muito longe. Ai, meu Deus, olha o Donkey Kong! Olha que xerido! Que safado! Que sem vergonha! Passa! Passa! Ai, filho da mãe! Terceiro! Nossa posição! Olha, ainda tomei um casco no final! Nossa! Cheguei na... Pá. Que macaco ladrão! Oh, caramba! Apanhei, viu? Puxa vida, Baby Peach! Baby Peach apanhou que nem... A melhor sorte pra você na próxima corrida, tá bom? Isso aqui é difícil também, é do Yoshi, né? Do Yoshi. Próxima é Yoshi Falls. As Cataratas do Yoshi. Do Nintendo DS. Que tal? Olha que bela paisagem. Olha quanto lugar pra você cair. É, bastante lugar pra você cair. Boa sorte, inclusive. Olha o som dos passarinhos. Parece um lugar bacana, né? Atenção. Grande corrida.
Ai! Ixi, nossa! Bem você na minha frente. Caramba! Tanta gente pra dar na frente. Tô me dando um monte de porrada. Toma cuidado em sempre correr na parte de cima. Se você corre na parte de baixo, o risco de você cair é muito maior. Aí, Bibi, já tá em segundo. Eu peguei a nuvem e bati no Luigi. Consegui me livrar da nuvem. Ótimo. Vou tentar pegar um vácuo aqui. Aí, consegui pegar um vácuo. Olha o Bowser aqui. O Bowser já tá enchendo o saco da Baby Peach. Eu, desde criança, a Baby Peach aguenta o Bowser. Vou tentar acertar o Bowser. Nossa, quem é que tá na minha cola tanto? É o Bowser. É o Bowser. Valeu. Pode me passar, não tem problema. Vamos ver se eu chego. Chega sim. Aqui tá tendo uma briga de cachorro. Nossa, América. Os cachorros estão tendo um acesso aqui, gente. Tudo por causa de um brinquedinho. Olha isso, gente. São os cachorros. Sério. É, gravar com cachorro é uma experiência emocionante. Última volta. Eu tô gigantão. Nossa, quem que me passou? Que eu nem vi. Foi o Donkey Kong. Ah, Donkey, seu... Vem cá, que você me roubou. Nossa, droga. Ah, caraca. Roubou de novo. Olha o que fizeram comigo. Gente. Mas o que eles estão brigando, senhor? Gente do céu. Ó, já caí pra segundo, cara. O Donkey Kong tá na liderança do campeonato. E agora, hein? Ninguém vai levar troféu? É que todo feio, mundo hein? Contra o macaco. Que feio, hein? Ainda dá pra levar troféu de prata. Ah, de prata é feio, hein? Agora, a próxima corrida é um pesadelo. É o pesadelo da minha esposa. É o calcanhar de Aquiles, que ela jogava isso no Super Nintendo. Sim. E sempre foi um horror. Muito complicada essa corrida aqui. Boa sorte pra nós. Valeu. E ela é uma corrida curta, viu? Eu sou péssima, gente. Péssima. Péssima. Bye bye! Tipo, eu não sei o caminho. Eu preciso bater no Donkey Kong. Nossa, já estão me batendo, estão me surrando aqui. Ai, puta. Ô, droga! Quem é o... Nossa, olha, olha pra onde eu já caí. Ah, você tá mal? Olha eu. Caramba, de corrida, meu. Você tá indo mal? Ô, Cito. E eu? Ó, o Donkey Kong lá sempre disputando as primeiras posições. Sempre pentelhando. Olha o Bowser. Droga, Bowser! Ai! Quase que me derruba. Ai! Caramba! Opa! Jogaram com as casas no Bowser, mas me pegou também. Nossa. Ai. Tá muito perto do Bowser. Vamos lá. Outra corrida difícil. A corrida fica dramática no seu final. Baby Peach vai tentando recuperar posições. Vai, tartaruguinha! Vai, tartaruguinha! Agora Baby Peach! Vai, Baby Peach! Ai, meu Deus! Vai, Baby Peach! Vai, Baby Peach! Terceiro! Terceiro, Baby Peach! Ai, valeu! Beleza. Tá ótimo. Ah, e o melhor é que o Donkey Kong ficou em sexto. Ótimo. Beleza. Olha aí, agora o placar tá assim. Tartaruguinha em primeiro, macacão em segundo, princesinha em terceiro. É, você falou que ele ficou em terceiro, ele tá em segundo. É, não, ele tinha ficado em primeiro. Ah, tá. Última corrida do campeonato. Oh, meu Deus. Salve-se quem puder, o Deus nos acuda agora. Vamos agora... ver se a gente consegue correr, porque minha cachorra não quer deixar. Nintendo 64, Mario Raceway. Gente, que nervoso, eles ficaram brigando aqui na minha cabeça, nossa, já fiquei senhora. Até meio... Tava complicado, é só uma pista curtinha também. Ah, eu não me lembro de ter jogado. É, eu não joguei muito, não tinha Nintendo 64.
Mas boa sorte. Acho que eu não tenho nem ideia de como que essa... Ela não parece ser muito difícil, não. Ô, minha cachorra tá me atacando. Olha aí, sofreu um ataque canino. Meu Deus do céu. E já caí pra nono. É um desafio a mais. Ah, sem dúvida. Eu lavei o canhão. Você é o canhão? Não. Não, não, não. Que pena. Pena mesmo, porque agora eu tô em último. Só não até... tá em último, não. É, tava... É. Agora minha cachorra tá tentando sabotar a placa. Espero que esse vídeo chegue até o final. Ah, Pete! Filha da mãe! Pô, primeira volta! Empurraram. Eu tô pior que o Satoru Nakajima. Quem me lembra do Satoru Nakajima? Sou velho. Caramba, eu preciso de um canhão! Aí, consegui recuperar. Boa, ó. De uma estrela. Esse cogumelo também é bom, viu, Baby Peach? Ai, não conheço essa pista. Ah, droga, casco vermelho. Tinha que ser quem? De quem? De quem? Do Bowser. Bowser, que é o Donkey? É vilão e mané mané. Nossa, já tô apanhando. Ah! Cuidado aqui, Baby Peach. Eles estão batendo na gente mais do que em ladrão. Caçamba! Última volta. Tá todo mundo pequenininho. Menos o Bowser, que soltou o raio. Bem, não quero ver se alguém agora chega perto de mim. Ah, item bom. Ah, fala sério! Casco azul, velho. Bom, então não fui eu que tava com casco verde. Não, casco azul. Vocês são sujos. Boa, Baby Peach, tá em primeiro. É que vocês se embolaram ali. Cuidado aí com o casco. E eu tava com casco verde, acho que no que vocês se embolaram. Isso... acabou me beneficiando um pouco. Eu joguei umas bananinhas aí pra galera, Baby Peach. Vamos fazer dobradinho. Ai, tomara. Aê, Baby Peach! Show! Da hora! Assim que eu gosto, menina! Será que a gente fica primeiro e segundo? É, exatamente! Yeah. É isso que eu queria! Da hora, inverteu. Justamente agora sim. Na última Copa eu fiquei em primeiro, Daniel ficou em segundo, agora eu fico em primeiro e fiquei em segundo. Yes! Cerimônia de premiação. Vamos dividir o pódio. Uhul! Ai, que emoção. Ai, que emoção, olha. Eu não conhecia essas pistas. O que você achou? Legal. Muito legal. Aê! Aê, celebrando mais uma vitória aqui no canal Apex Tático pra vocês. Chega a aparecer os dois troféus, tá errado, viu? É verdade. Se vocês gostaram do vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Com certeza. Foi uma corrida maluca. Teve ataque de cachorro. Nossa, que teve zona, teve ataque, cara, de copa. Teve ataque de Donkey Kong. Teve que ataque zona. De muita coisa. Foi uma zona. Uma zona. Realmente, ganhar isso aqui deu trabalho, viu? Então, por favor, não esqueçam de curtir. Comente. Inscreva-se no canal, caso vocês ainda não sejam inscritos. Compartilhe o vídeo. E adicione aos favoritos. Vai ajudar a gente a crescer e a fazer vídeos cada vez mais legais pra vocês, beleza? Sem dúvida. A gente vai ficando por aqui, deixando aquele abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, gente. Tchau, tchau. Tchau.